por ser irmão, né? A gente começou muito cedo, assim, tocar junto, ter contato com música, até porque lá em casa, meu pai também, ele gosta muito, ele é músico também, então sempre teve esse incentivo dentro de casa, assim. A gente montou várias bandas, a gente sempre ensaiou em duo em casa, assim, guitarra e bateria, mesmo tendo umas bandas com baixista e tudo. Mas uma vez a gente começou a ver que ficava legal, sabe? E a gente mudou para Uberlândia e começou a ter contato com festivais lá, com bandas autorais. A gente começou a ver alguns shows grandes assim. E a gente começou a querer fazer música também. E aí a gente viu que dava certo e começou a compor, cara, e gravar. A gente começou a experimentar também equipamento para ver que pra tocar em duo, né? Começou a experimentar, porque é todo um processo, né? Você toca em. Você experimentar vários equipas, sei lá. E acabou rolando, cara. Acabou que a gente tá até hoje, hein? Só que aí a gente começou a tocar muito, assim, e aí a gente acabou fazendo só isso. A gente tinha outras bandas também, paralela, outros projetos. A gente tocava muito blues, sabe? A gente sempre tocou blues, desde os primeiros projetos sempre foi de blues. E lá a gente tinha outras bandas também, que a gente tocava em bar, sabe? E aí tinha Munhoz, que a gente tocava mais nesses eventos underground e tal. E aí hoje acabou que virou só Munhoz, sabe? Yeah.
a gente trabalha com internet, com Facebook, sabe? Igual o nosso álbum a gente lançou só pelo Facebook, não teve outro lançamento ainda que a gente fez, sabe? Então é essencial, assim. Se não fosse a internet, nem a metade dos sons que eu conheço hoje, eu não ia ter contato. Então acho que a gente depende total disso, ainda mais banda independente, que a gente tá nesse meio underground, assim, a gente depende total da internet, cara. A gente gosta muito, assim, de ouvir os brothers. E lá em Floripa, a gente tem esse estúdio lá e a gente reformou, abriu esse estúdio lá e muita galera entrou em contato querendo gravar e a gente acabou que muita gente passa lá dos Brother Noz pra querer tocar também e a gente começou a fazer uns eventos lá e a gente acabou tendo essa ideia de fazer tudo, falar, vamos abrir alguma coisa, um gravador, um selo, sei lá, uma produtora pra gente fazer nosso rolê aqui, cara, e tentar fazer esse cenário de Floripa crescer, né? Que lá, assim, lá ainda pro... Eu considero meio fraco lá a cena lá, assim. Tá se formando tem pouco tempo. Esse tipo de som, assim. E aí, eu acho que o objetivo é mais pra destacar a cena ali naquela região ali, que é bem legal. A galera passa muito ali. De uns anos pra cá, vem crescendo um público bem legal ali. E a gente aproveitou isso pra abrir esse selo aí.